Corre, estagiário, enquadra direitinho a câmera aí, quase que tu não voltava a tempo, né? 12 horas e 19 minutos, rapidamente nós vamos trazer informações sobre o primeiro caso registrado e confirmado de chikungunya aqui na capital amazonense. Quem traz as informações pra gente na tela do Agora é a repórter Maritana Santos. De acordo com o Instituto Evandro Chagas, o resultado do exame da venezuelana foi positivo. Do outro caso investigado, do colombiano, foi negativo. A paciente infectada já voltou ao seu país de origem e foram tomadas todas as medidas, inclusive o bloqueio sanitário. De acordo com a Fundação de Vigilância em Saúde no Amazonas, até o momento não há o vírus no estado, mas é preciso reforçar a atenção porque temos a circulação do mosquito. A infecção pelo vírus chikungunya provoca sintomas bem parecidos com os da dengue, porém com dores articulares bem mais intensas. Eu volto com você no estúdio. Obrigado, Maritana Santos, pelas informações. É bom lembrar que não há motivo também para ficar logo com medo, né? Esse é um caso importado. A venezuelana veio passar férias aqui e aí foi identificado que ela trazia consigo, né, um caso confirmado da febre chikungunya. A prevenção desse tipo de caso, basicamente, é a eliminação do mosquito da dengue, que ele é o principal transmissor do vírus dessa febre, que já tem mais de 800 casos registrados em todo o Brasil, mas aqui no Amazonas são casos negativos para a origem no próprio estado. Esse foi um caso importado. 12:20, Márcia Lasmar. Mara Augusta, olha só, vou trazer informações para as donas de casa. Na corrida para atrair consumidores, os lojistas de Manaus anteciparam a decoração de Natal. E opções não faltam. Vamos conferir aqui na tela? É só olhar a vitrine para entender que o Natal do comércio foi antecipado. Eu achei muito legal, uma decoração boa. Geralmente a gente não vê uma decoração tão detalhada quando a gente vê nessa loja aqui. Gostei muito. As vitrines já chamam a atenção, agora aqui dentro da loja ainda mais. A decoração é assim, cheia de luzes e cores, mas tudo isso tem um objetivo, aumentar as vendas em até 20%. É justamente para dar tempo de o nosso consumidor, né, a nossa dona de casa, o nosso lojista, né, dar tempo de eles se prepararem, né, para as compras do Natal, para a preparação da casa, para a decoração do consultório, do escritório, das lojas, né? Então, para dar tempo aí de nossa clientela se preparar e vim conhecer todas as nossas novidades. Muito colorido, nas prateleiras tem de tudo para a decoração de Natal. Quem entra na loja se surpreende. Volta a ser criança, passando por aqui, ver tanta coisa de Natal, fica impressionado. E as lojas também seguem uma tendência. Este ano, os clientes decidiram antecipar as compras de decoração. Ano passado, o pessoal veio mais tarde e esse ano vieram mais cedo à procura do enfeite natalino. Se você deixa para depois, vai sair muito caro, não é? Então a gente já compra, eu já comecei a comprar desde de setembro. Lourdes veio cedo e tem motivo, evitar a correria. Quando estiver próximo ao Natal, já tem muita gente e agora tem poucas pessoas olhando e é mais fácil da gente fazer compras. E tem novidade, que tal a decoração inflável? Mas as árvores de Natal não perdem espaço. As tradicionais vão de 40 até 500 reais. As mais modernas, de LED, custam de 340 a 1.200. Nesta loja, no centro de Manaus, o cliente ainda conta com a ajuda de uma decoradora. Os clientes vêm à loja, né, fazer as compras do Natal e pegam as flores, o material e trazem aqui na mesa e a gente monta conforme o cliente quer. Não é por menos que o Natal é a data preferida do comércio. As vendas iniciam cedo e é bom economizar. Ainda tem os presentes pela frente. Rapaz, olha, eu vou te contar. Tem data melhor que o Natal, Amaral? Eu não acho. Eu não acho nem o dia do meu aniversário melhor que o Natal. Acho que Natal, assim, ele passa uma alegria, ele passa um sentimento. As pessoas ficam mais amorosas, dão Feliz Natal para os estranhos. É uma coisa assim. Ele afeta o nosso psicológico, Natal. O jornal agora impresso da moto. Da moto. Da armário. É uma coisa legal.
11h24, obrigado pela audiência. Amanhã tem mais às 10h50. Eu, Márcia Lasmar e toda a nossa equipe estaremos aqui aguardando por você. Um beijo, até amanhã, gente. Tchau.